Aqui, pessoal, a família em foco aqui, o Natan, Flávia, Nathalie, escondidinha ali de trás aqui. Olha aqui, passarinho ali. Aqui cheio de peixe, pessoal. Olha o tanto de peixe aí, olha aí. Ah, vou mostrar o jacaré também, hein? Mostrar o jacaré. Olha aqui, cadê o jacaré? Tá lá na frente, lá. Vamos ver se eu acho ele aqui. Cadê o jacaré? Olha lá. Olha aqui, aquele aqui, pessoal, o jacaré, ó. Olha lá. Vendo a cabecinha dele aí? Aqui os patinhos. Tá lá na frente, olha lá. Aqui os patos. Aqui tudo isso aqui é peixe, pessoal. Carpa, olha aí. Que beleza. Show de bola, hein? Olha aí. Tá vendo pra mexer? Patão aí, pato. E um lago aqui muito legal. Estamos aqui. Olha o outro ali. De boa. A galera aqui, ó. Natan. E eu, né? Show. O rapaz do Sérgio tá vendo. Hã? Olha lá, Natan, tá vindo, ó. Olha lá, tá